candidata Vitória Cira. As urnas estão operando aqui uma hora e meia. Brincadeira. Atenção para o momento especial. Primeiro lugar, garota Mares do Sul 2024. É... Vitória Cira! Parabéns, Vitória! Parabéns, Gabriele! Recebendo das mãos do nosso presidente a faixa de garota Mares do Sul 2024. Vitória Cira! Morning rain clouds up my window. Ela que vai ser a realeza do Baile Mares do Sul 2024, que vai acontecer no próximo dia 9 de novembro, no Clube de Campo, do Clube Floresta. Uma noite muito especial com a Banda Mídia. Você já pode adquirir os seus ingressos a partir da semana que vem na Secretaria do Clube. Essa é a garota Mares do Sul 2024, Vitória Cia. E mais uma vez, Preto Eduardo, enquanto as meninas estão ali tirando foto, quero agradecer nossos patrocinadores: o Boticário, Letícia Cia, Moda Feminine Sex Shop, Nicole Rodrigues Tranças, Ótica da 15, Paraíso das Delícias, Isa Fischer, Letícia Mangobardi Estúdio, Coreto Floricultura, Camila, esse pode fit, Fenda Calçados, Ótica Isa, Loja da Detinha, WM Acessórios, Loja Atrevida, Marissa Rampazzo, Moana Carvalho Pratas, Mayribel, Letícia Caetano Beauty Clinic, Lisa Veste.